gente, hoje eu estou na segunda Expo Kid Festa de Sorocaba. É uma feira que reúne tudo para o universo infantil. Então, a partir de agora, você vai conferir tudo que rolou por aqui. Agora estou com as idealizadoras desse evento maravilhoso, a segunda Expo Kids. Estou com a Dani. Tudo bem, meu amor? Tudo jóia, e você? Graças a Deus. Obrigada por estar aqui de novo. Ai, sempre. A gente sempre está junto com a Dani, que é Dani e Lu são sucesso. Tudo bem, Lu? Oi, tudo bom? Tudo jóia, meu amor. Meninas, queria saber, Dani, quando foi que surgiu a ideia de fazer esse evento? O porquê? Me fala um pouquinho dessa, né? Lógico, teve a primeira edição e da segunda edição, por que surgiu e por que a segunda, né? Eu tô no mercado de festas há 22 anos e sinto uma carência enorme aqui em Sorocaba, senti, na verdade, de promover alguma coisa que unisse todo mundo em um só lugar e que as pessoas pudessem entrar e falar: nossa, gente, tem roupa, tem festa, tem isso, tem lacinho de cabelo! E aí surgiu a ideia da primeira Expo Kids e agora, consequentemente, a segunda, por exigência mesmo do público, em querer ter alguma coisa diferente aqui na cidade. E tá sucesso, tá lindo. É o que você falou, tem de tudo, gente, pra esse público infantil que você possa imaginar, pra festa, pra evento, tem escola, tem tudo. Tem tudo. Conseguimos, dessa vez, o objetivo como nosso patrocinador master, que só veio para agregar na feira. A Festa de Papel também, nosso patrocinador que entrou acreditando. E ela só entrou esse ano, porque o ano passado ela estava e achou que foi uma mudança de águas na vida dela. Acreditou e esse ano entrou como patrocínio. Que legal, gente. Isso que é legal. Você vê que mudou a visão até do negócio da pessoa em cima de um evento tão bacana, tão grandioso aqui, né, no Iguatemi. E aí, Lu, fala um pouquinho, como é que tá sendo participar também desse evento aí? Não, sensacional, né? A gente tem como objetivo principal aquecer a economia, né, do mercado infantil. Sim. Que é muito forte. Então a gente gosta muito de falar, eu e a Dani, que hoje a criança ela não é mais influenciadora, a criança é decisora. Então ela decide sim as coisas dela e dos pais. Então a feira vem com esse objetivo também, né? De trazer atrações para as crianças, atrações para os papais, e as melhores empresas do segmento infantil de Sorocaba e região estão aqui hoje. Estão mesmo, gente, porque eu já fui lá, já dei uma xeretada, já vi ter um monte de gente linda, com um monte de coisa maravilhosa, e a gente já vai conferir tudo que tá lá dentro. Não sai daí, não. Agora no buffet Vila Kids com o Jô e com a Ana, que é o homem de paixão. Tudo bem, Jô? Tudo bem, tudo bem, tudo maravilhoso. Ai, que bom, Jô, essa energia sempre. Tudo bem, Ana? Tudo bem. Ana também, lindona. Gente, eu quero que você fale um pouquinho pra mim, Ana, do Vila Kids. Qual é a proposta? O que vocês oferecem lá? Me conta um pouquinho. Vamos lá. O buffet Vila Kids é o buffet mais lúdico de Sorocaba. Nós, como empreendedores, quisemos fazer um diferente, o diferencial. Nós começamos com um buffet de casamento em Porto Feliz. Então, quando nós fomos casar, nós lançamos um salão de festa. E quando eu engravidei, aí eu falei: Jô, para de viajar, vamos ficar aqui em Sorocaba. Aí nós compramos o nosso espaço e montamos o nosso buffet. E o que a gente queria de diferente era que criança fosse criança e brincasse. Então, a gente resgata lá as brincadeiras da nossa infância. Brincadeira de criança mesmo, com outros diferenciais, que é o espaço, a comida, que daí a comida a gente tem... É, gente, a comida é essa pessoa aqui que faz. Que pensa numa comida sensacional, né, Jô? Nem fale. Hoje a gente tá com um lançamento que é a polenta pomodoro, sensacional. Ai, que delícia. Muito boa, frita na hora. O molho também é sensacional. Já diz o nome, né? Polenta pomodoro. Tem também os tradicionais salgadinhos, coxinha, empadinha, entre outros aí que todo mundo adora.
Tem uma receita secreta também que eu não posso falar, de um salgado, que tá chegando com tudo aí. E a gente tá com um novo espaço agora de atrações pra criançada. Ah, que legal, é. A gente tava conversando aqui nos bastidores, eles vocês me falaram que tem um diferencial, além de tudo isso que vocês já oferecem, tem mais uma coisa nova aí pra que a criançada vai amar. Meus filhos, pelo menos, adoram. Tá, não vou dar spoiler, vou deixar o Jô falar, vai. Tá chegando aí pra criançada agora no mês de junho, o espaço Nerf, muito legal, hein? Ai, que legal, gente, que máximo! Olha só quem tá chegando. La Casa de Papel. É o espaço Nerf lá pra criançada, pros maiores, né? É a nova atração do Vila Kids. Ai, que legal, gente. Você vê, gente, que bacana, os empresários sempre inovando. Na chiquérrima, casou com o próprio buffet, fez o aniversário da filha com o próprio buffet. E assim que funciona, né, Naná? Como ser empreendedora, né? Ó, a gente tá no ramo, né, de buffet, quer dizer, casei com o Jô e entrei no ramo de festas também. E é isso aí, a gente sempre procurando inovar. E o que a gente quer pra gente, a gente oferece pros nossos clientes que viram amigos. Gente, que maravilhoso. Eu fiquei sabendo também a decoração, você que cuida de tudo. Sim, a gente tem a decoração própria, então o cliente vem até nós, as mães falam, ah, eu quero tal decoração. A gente vai atrás, nós temos os parceiros que a gente, se a gente não tem o tema, a gente vai, procura para elas, a gente faz e a gente atende da melhor forma possível, realizando sonhos. Porque você sonha e o Vila Kids realiza. Que não é maravilhoso? Você sonha e o Vila Kids realiza. Tá vendo, gente, que maravilhoso. Vila Kids realiza pra você. Vem pro Vila Kids, o buffet mais lúdico de Sorocaba. É isso aí, gente. Vocês têm que correr pra lá e conhecer toda a estrutura maravilhosa, que eu já conheço. E eu tenho certeza que vocês vão amar, além de ter essa dupla maravilhosa, né, gente? Então confere mais um pouquinho aí da Expo Kids. Tchau, tchau. Tchau. Da Tia Adri. Tudo bem, amor? Tudo bom? Tudo jóia, você? Obrigada pela visita, Renata. Ai, sempre bom me visitar, gente, com energia boa, que faz coisa bonita com criança, então eu fico apaixonada. Verdade. Não é? Me fala um pouquinho. Você tem newborn lá, né, Adri? Sim. Hoje eu trabalho com, especificamente, gestantes, newborn e acompanhamento de bebê, que é aquele acompanhamento do primeiro ao 12º mês do bebê. É que você faz mensalmente as fotos com os temas, né? Exatamente. A gente faz o registro, né, do desenvolvimento mês a mês. E é muito legal, porque no final dos 12 meses, quando você pega todas as imagens, é incrível como eles mudam. A mudança, né? Da carinha de bebê até ficar maior, mais velho. Sim. E a partir do 13º mês... A gente tem lá o acompanhamento primeira infância, que também que legal. Tem uma diferença grande. Então é muito legal, você chega na casa da Tia Adri com seu bebê recém-nascido e a gente registra com maior amor até os 24 meses do bebê. Ai, meu Deus do céu, que paixão! Mas eu sei também, além de todo esse trabalho com os bebês, tem novidade que é... O Sling Dance, é isso? Me fala um pouquinho dele, eu vi que assim, é uma, meio que uma febre hoje em dia, né? Como é que funciona, Adri? Então, o Sling Dance é uma dança que a mãe coloca o bebê no sling e ela tem uma atividade física e que ela queima até 500 calorias por aula. Meu Deus, é muita caloria. Pena que eu não tenho mais filho pequeno. Mas me fala, mas tem uma idade específica, assim que o bebê nasce, a partir de quanto tempo do nenê ter nascido, né? Tá, a gente recomenda a partir do 2º mês de vida. Tanto para a segurança do bebê quanto da mãe, porque algumas, ok, parto normal, mas nós temos as mães que fizeram cesárea. Sim. Então a gente precisa respeitar esse tempo e a gente acolhe essas mães lá na casa após a liberação do obstetra e após a liberação do pediatra. Isso é muito importante. Entendi. Então aí a partir então dos 2 meses, com liberação do pediatra, né, e do obstetra. E aí até que idade?
Aí é mais ou menos... Isso vai depender, viu, Renata? Depende da criança. Depende da criança e depende do quanto a mãe consegue. Então vocês têm que conferir. Vai lá na casa da Tia Dri, conhecer o espaço, conhecer as aulas de Sling Dance, conhecer o Newborn, conhecer a musicalização, né? Conhecer a Tia Dri. Conhecer a Tia Dri principalmente, por favor, né, Dri? Claro, venha conhecer a Tia Dri. A gente tem lá o que a gente chama de biscoitinhos de amor. Que a Tia Dri mesmo, junto com o marido, a gente faz todo final de semana. Nós até demos um tempinho, mas agora vamos recomeçar com os biscoitos, que são deliciosos. E que legal! E você faz os biscoitinhos com a criançada, é isso? Não. Não? Faz e leva, que é um mimo para as mamães. Ai, meu Deus, tá vendo? É por amor essa mulher, você tem que ir lá. Vai lá conhecer. Obrigada, Renata, meu amor. O nome do biscoitinho é biscoitinho de amor. Aí, ó, biscoitinho de amor, não é? Ela tem cara de amor já. É isso aí, gente. Então continua vendo aí tudo o que está acontecendo aqui na Expo Kids. Com a Dani, querida. E vem, amor! Da Brink Fest, agora expositora, né? Como expositora dessa feira maravilhosa. E vou falar um pouquinho do que a loja faz pra vocês. Isso, e tem espaço novo lá, tem parceiro novo. E aí, me conta. A gente tava com algumas salas ociosas lá dentro. Daí agora a Vivi Furlan dos Balões tá lá com uma boutique de balões maravilhosa. A Sheila Tudes tá lá também. Ela tá aqui, gente, do lado. Tá aqui. E a loja é uma loja de locação, onde a gente aluga objetos individuais ou faz a festa completa. Depende da sua necessidade, de que você quer para a sua festa. E é isso que é bacana, porque às vezes você vai fazer um evento menor, você precisa só de algumas peças, a pessoa às vezes até gosta ela mesma de fazer, de arrumar, de deixar tudo bonito, você aluga também só as peças. Só as peças, vai da necessidade de cada um. As mães gostam muito de produzir a festa dos filhos. Ela indo até a loja, a gente tem muitas mesas à disposição, ela vai tirando tudo da prateleira e vai colocando e vai compondo do jeito que ela quer. E o legal é que você tá lá também para dar todo o respaldo, para falar o que fica bacana, o que combina com o quê, que às vezes a gente tem um bom gosto, mas a gente não sabe fazer, né, Dani? Eu e as minhas meninas, a Larissa e a Amanda, que cuida com muito carinho de todas as clientes, elas também dão esse atendimento personalizado para cada mãe que vai na loja. É isso aí, gente, a loja é maravilhosa, tem muita coisa linda. Dani, é incrível, eu sou suspeita. Fez esse evento incrível, tem esse stand também super bacana. Então é isso, gente, vamos continuar conferindo um pouquinho mais da Expo Kids, não sai daí não. Sua cantora maravilhosa, já ouvi ela cantar, calma que ela vai dar uma palhinha, tá? Mas ela tem o show do sonho, certo, Dani? Isso mesmo, é um show personalizado com personagens infantis para a festa da sua criança. E eu escolho personagem, tema, se eu quiser músicas específicas, você canta pro aniversariante, como é que é? Qualquer tema que a mamãe escolher, a gente vai e faz o show. Ah, que legal, mas aí, por exemplo, se minha filha canta, dança, sapateia, enfim, ela pode participar se ela quiser, com ensaio, sem ensaio, como é que funciona? Pode participar e pode entrar no show junto com a gente. Ai, gente, que incrível, imagina, você que tem uma filha, um filho que arrasa aí, ó, já faz um show particular na própria festa, né? É claro. Ai, Dani, maravilhoso, a gente já viu o show dela aqui na Expo Kids, canta muito bem e agora, obviamente, ela vai dar uma palhinha pra gente, né, Dani? Dá uma palhinha. Vamos lá. I got this feeling inside my bones. It goes electric with you when I turn it on. And if you want it inside your soul, just open up your heart and music take control. Arrasou! A música dos Trolls ainda! Enfim, gente, não falei que ela era demais? Então você tem que conferir. Fala com a Dani Cassu, chama ela aí pra festa do seu filho, da sua filha, que vai ser sucesso, eu tenho certeza. Obrigada, viu, meu amor? Obrigada.
estou com a Mona Lisa nesse stand lindo, maravilhoso da Festa de Papel. Tudo bem, Mona Lisa? Tudo jóia. Prazer em conhecê-la pessoalmente. Prazer, stand lindo. Mas fala pra mim, o que, que você tem aqui? Qual é a proposta da empresa, da Festa de Papel? O nome já diz, né? Mas qual é a proposta? O que, que vocês fazem aí, idealizam para as mamães que vão ter aí o aniversário dos seus filhos, batizado, enfim. Fala um pouquinho. Então, a Festa de Papel trabalha com scrap festa e lembranças especiais. As pessoas perguntam, o que, que é isso, né? São as lembrancinhas para decorar a mesa da festa, do evento, que você quiser. É, trabalho sempre com papel e tecido. Então eu posso fazer lembrancinha para batizado, para aniversário, chá revelação, que tá na moda hoje, né, Mona Lisa? Para qualquer coisa? Para qualquer coisa, inclusive eventos corporativos também, você quer fazer alguma lembrança especial para os seus clientes, tudo isso nós fazemos. Eu achei então que fosse só para festa, mas não, faz corporativo. Corporativo, qualquer tipo de evento. E o que inventar você faz? Qualquer coisa? De papel, de tecido, tudo junto? Sim, tudo junto, fazemos sim. Gente, tem coisa melhor? Maravilhoso. Então, assim, a Mona Lisa tá aqui, a Festa de Papel tá aqui. Você tem que conhecer o trabalho dela. Vocês vão conferir aí nas imagens tudo que elas fazem e muito mais. Então, se você tem um sonho de fazer algo bem diferente, vem aqui com a Mona Lisa e é isso aí. Eu tô com a Manu agora, falei que eu tô passeando aqui. Tô vendo tanta gente conhecida, tanta gente querida. Tudo bem, Manu? Tudo ótimo, Rê, como é que você tá? Que bom revê-la, né? Já conheço a Manu de lá, de outros carnavais, né? É isso aí, a gente sempre se reencontrando. Sempre, né? E Manu sempre arrasando. Manu, você tá com a Beauty for Kids, certo? Fala um pouquinho como é que é o salão, como é que funciona, qual que foi a sua ideia. Então, a Beauty for Kids é um bebê, né? A gente está com a marca independente agora, uma nova identidade visual. Nós já vínhamos trabalhando com salão infantil, somos pioneiros em Sorocaba e região, há mais de 3 anos, quase 4 anos, na verdade. E agora operamos como Beauty for Kids. Está sendo um sucesso, a garotada tem procurado muita gente para vários serviços, na verdade. E como é que funciona, Manu? Você tem o salão, né? E aí no salão tem o quê? O que vocês oferecem lá? Então, de tudo um pouco, desde os serviços convencionais de salão, né? Atendendo do bebezinho até a vovó, a gente gosta de atender a família inteira, de ter dar essa possibilidade e até festas. Que legal, é isso que eu vi. Você tem o camarim, né? Você me falou que você tem essa possibilidade. Tem o dia também que a criança pode passar o dia lá, o espadê, é isso? Exatamente, tem o dia de princesa. Às vezes a mãe quer uma festinha menor, a gente faz o spa beauty, né? Que legal! Máscara de chocolate maravilhosa. Gente, que máximo, que inovador! Isso. Ah, as meninas estão sempre querendo algo a mais, mais glamour, né? Mais relaxamento. Porque a mulherada, mesmo sendo pequena, merece, né? Essa criançada já tem que crescer diva, não é não? As mães embarcam na nossa. Elas querem também fazer penteado, fazer máscara. Então a gente tá aqui pra que todo mundo se divirta. E pode fazer junto, se eu for lá, tipo, é que eu tenho só filho, né? Mas se eu arrumar uma sobrinha, quem sabe, posso ir fazer junto? Sim, sim, a família inteira. Então mãe de aniversariante também tem direito à produção, né? Tal mãe, tal filha. Que legal! E eu também, você tem uma pegada agora que você leva o camarim, depois a gente vai ter imagem das meninas aí todas arrumadas, com fita, com glitter, com tudo que a meninada merece. E você leva até a festa, se eu for fazer uma festa em casa, por exemplo, você traz pra minha casa o camarim e as meninas, é isso? Com certeza, com certeza. Muitas vezes a mãe quer estar no conforto da sua casa, né? Quer fazer, agora a gente tá com a novidade da festa do pijama com camarim, que as mães estavam pedindo. Pra quem faz festa do pijama, tem um camarim. Não, minha filha quer fazer o cabelo, quer fazer uma maquiagem. Então a gente tem uma parceria, né? Levando a festa do pijama com o camarim à casa da cliente. Camarim tem as cabaninhas também, né? Que aqui você tem uma cabana, tem aquelas oquinhas pra criança dormir, que é a festa do pijama mesmo, é assim que funciona, né? É isso. Então a gente tem a parceira, né, da festa do pijama e levamos o camarim, que é a parte glamurosa da festa. Com certeza que um glitter todo mundo merece, né, Manu? É. Quem não gosta de um glitter? Ah, eu adoro. Eu tô sempre que eu tô gravando, senão eu tava aqui toda trabalhada no glitter, com certeza. Então vem pro Beauty for Kids, você quer um brilho. Isso mesmo, gente. Venham conhecer o espaço, vão até o espaço da Manu, é maravilhoso. Tem tudo isso para você fazer festa, para
pra você, sua criança ficar linda, maravilhosa, cheia de glitter, se divertir, né? Ficar uma mini diva. Mini diva, com limusine, com recreador, temos a festa completa Beauty. Vem conhecer a gente, nosso espaço fica na rua Salvador Correia, 603, Jardim Vergueiro. Esperamos por você. É isso aí, gente. Eu esqueci, tinha limusine, né? Limusine também é maravilhoso, tá, é isso aí. Bombando esse ano, bombando de limusine, mãe. Vocês... E as mães gostam de sair junto também, né? Passear junto. Então é muita alegria, é muito glamour. Bom dia. Simplesmente um arraso, gente. É isso aí, Beauty for Kids. Você conferiu tudo que a Expo Kids tinha para oferecer para essa criançada linda, maravilhosa. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até a próxima.